Hatice Cengiz, noiva do jornalista saudita Jamal Khashoggi, assassinado dentro do consulado da Arábia Saudita em Istambul, na Turquia, foi nesta terça-feira à ONU para pedir justiça e expressar sua convicção de que não existe outro lugar fora dali capaz de realizar uma investigação independente sobre o crime. Hatice acusou a Arábia Saudita de ter eliminado evidências em sua investigação e questionou a legitimidade do país para lidar com o caso. Ela ainda apoiou um relatório sobre o assassinato de Khashoggi publicado na semana passada pela relatora da ONU sobre assassinatos seletivos, Agnès Callamard. Esse documento destacou a responsabilidade das autoridades sauditas no crime, incluindo o príncipe herdeiro Mohammed bin Salman. Eles responderam questionando a credibilidade da investigação. Afirmou que a ONU tem agora a responsabilidade de investigar de maneira mais profunda a morte do jornalista e que o relatório de Callamard não deve ser esquecido. Jamal Khashoggi, que tinha notoriedade por suas colunas no jornal Washington Post, foi ao consulado da Arábia Saudita em Istambul, onde vivia sua noiva, para realizar os trâmites para seu casamento. Ele entrou no consulado e nunca mais saiu. Apesar da confirmação de sua morte, seu corpo nunca apareceu.